Brigadeiro sem. Oh, meu cabelo tá muito bonito, olha. Parecendo com o Zorro. Sabe o Zorro? Já assistiu o Zorro, gente? Ponto de corte? Muito Ele velho. fazia esse. Fiz um brigadeiro da hora agora. E vou falar um negócio aqui com vocês. Eu ia falar, não vou falar mais também, porque minha irmã me convenceu de não falar. Desnecessário, desnecessário. São pessoas que Desnecessário. ainda estão sem Só atenção, gente. que não precisamos dar a elas. Versículo 15. Tem gente que é tão. São João. É pobre de espírito mesmo. Porque às vezes você tá sendo gentil com a pessoa ainda tá sendo mal educada com você, você fala que você entende o que a Tu tá pessoa. dando Ibope. Você ainda dá Ibope, então. É. É isso, fiquem curiosos. Ei, mocinho. É você mesmo que eu tô falando. Onde você pensa que você vai? Hein? Hein? Calma, eu vou responder. Aqui. Ai, meu dedinho! Ai, meu dedinho! Solta meu dedinho! Tá bonito, filho. Tá bonito. Tá bonitão. Cara de puta. Que foi, filho? Se você não pode, não pode. Tira a bobinha, mano. Tira a mão da feta. Tirou o smoke, né? So we go out. Let's all supposed to be. Tira a mão da porra da minha teta. Tira. Onde você quer deitar? Hein? Você quer ficar deitado assim com a sua mãe? Dá oi aqui pro pessoal. Dá boa noite pra todo mundo. Dá boa noite. Fala boa noite, gente. Boa noite. Que sono, mãe. Bom dia, vizinha. Acordou agora? Aí sim. Que loucura. Qual vai ser? Toma só, churrasco. Boa. Podia fazer um churrasquinho, né? Peguei. Vamos fazer um churrasco? Vamos. Filho. Cush. Cush. Tá cagando pra mim. Cush. Então deixa eu te provar, tudo que falam é mentira. E o meu coração é teu. Para de marrar e olhar pra mim. Tente entender a saída e olhar pra mim. Tente entender a saída, não é o fim. Fala comigo, esse clima é tão ruim. Fica de... Que eu vou experimentar pra vocês agora. Eu não falei que eu ia experimentar pra mostrar? Dá até dó de tirar. Eu amo camisetinha assim, ó. Básica. Foi a que eu pedi pra ela. Olha que linda. E muito confortável. Só que esse vestido aqui, eu juro por Deus, eu vou postar uma foto pra vocês com esse vestido. Olha isso, gente. Eu tô até com dó de colocar agora. Então eu vou deixar ele dobradinho. E vou postar uma foto pra vocês. E vou experimentar esse top maravilhoso aqui agora. Que eu vou ficar com ele já. Olha esse topzinho! Mano, gente, que lindo. Tô apaixonada, quero todas as coisas, Raira. Não tô nem aí. Gente, olha que lindo. E ele dá pra você usar sem sutiã. Que ele tem tecido duplo. Nossa, muito lindo. E tem várias cores, tá? E
Os TTZudos têm sim 5% de desconto. Eu vou deixar aqui o cupom pra vocês. Aproveitem, tem uma peça mais linda que a outra. Os moletons da Aira são maravilhosos. Eu que pedi, tá, gente? Eu fui na marca e eu que pedi. Amei demais, Aira. Obrigada. Bom dia, vizinha. Foi agora? Agora. Aí sim. Que loucura. Qual vai ser? Boa. Peguei. Vamos fazer churrasco? Vamos. Você tá em casa? Uma gravação agora e depois vou pro Rio também, tem que trabalhar. Tá, a gente se fala, a gente tá. Se viu. A gente se viu. Semana que vem, olha só, vou deixar você chegar, ver tudo. Tá. Não, semana que vem a gente se fala. Você indo viajar junto semana que vem também, vai ser bem legal. A gente vai pro Florianópolis junto, vai ser. Aqui, ó. Olha a carinha dela. Belinha! Belinha! Ela é muito fofinha! Belinha! Olha aqui, ó! Onde você vai? Onde eu vou? Muito pequitica. Aí eu quero. Don't show up. Don't come out. Don't start caring. Feliz pra você. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Muitos anos de vida, feliz aniversário, nesta data tão...